A disputa municipal não é uma disputa sobre o governo federal, não é uma disputa sobre o governo, não é uma disputa sobre o presidente, nunca foi e nunca será. É uma disputa local, onde a expressão dos partidos tem força, não tenha dúvida nenhuma, né, que não tenha uma força de papel, mas não é o resultado eleitoral de quem ganhou ou quem perdeu, na minha opinião, não tem qualquer relação com isso, né? Tem da capacidade de ter sido apresentar melhor as propostas e, sobretudo, da reeleição. Essa foi uma eleição da reeleição. A grande vitoriosa é a reeleição. Um verdadeiro tsunami de reeleição no país no primeiro e no segundo turno. Toda eleição traz aprendizados, né? E cada eleição tem uma história e aprendizados diferentes. O resultado de uma eleição não tem relação direta nenhuma com a eleição municipal, com a eleição presidencial, nem a eleição presidencial com a eleição municipal. Isso é só seguir a história. Citar exemplos concretos aqui do que eu vivi. Em 2020, o PT teve um desempenho muito pior do que teve agora. O PT teve um desempenho muito pior em 2020 do que teve agora. Agora foi um crescimento em relação a 2020. Cresceu 40% a mais de prefeituras esse ano em relação a 2020. Teve mais voto para vereador agora do que teve em 2020. Teve mais votos para prefeito, mesmo não lançando candidato a prefeito em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Salvador, em grandes capitais. Teve mais votos para prefeito agora do que em 2020. Então, 2020 teve um resultado muito pior. E 2022 ganhou as eleições, mais uma vez, com o presidente Lula. Então, cada eleição traz aprendizados diferentes. Eu diria, como eu falei aqui, o PT é o campeão nacional das eleições presidenciais. Nenhum partido ganhou tantas eleições presidenciais no Brasil do que o PT, e nenhum partido desde 89 ganhou ou esteve no segundo turno da eleição presidencial como o PT. Mas desde 2016 entrou ali no fim da tabela, no Z4 das eleições municipais. Eu diria que, mesmo com os avanços que teve hoje, não saiu ainda dessa posição de fim da tabela. Foi o terceiro partido que mais cresceu no número de prefeituras, terceiro que mais aumentou em população governada. Aumentou muito o número de votos para prefeito, vereadores, mas não saiu ainda dessa situação. Então, acho que tem aprendizados para as disputas municipais, né? A principal é, eu acho que o PT tem um debate a fazer com um segmento dos trabalhadores e trabalhadoras, sobretudo aqueles que ganham de 2 até 10 salários mínimos, que por algum motivo na disputa municipal não estão se sentindo representados. Por candidaturas do PT. Não é modernização, é compreender como se sentir representado por esse segmento de trabalhadores e trabalhadoras. Que uma parte é um segmento que garante a sua vida através do empreendedorismo. Também as candidaturas, seja do PT ou dos partidos de esquerda, enfrentaram uma situação onde a grande onda da eleição era a reeleição. Então, grande vitoriosa é a reeleição. Se os prefeitos eram compostos por determinados partidos, é absolutamente, quase que automático, sendo 82% de reeleição, que os partidos que mais crescessem fossem exatamente do espectro que compunham as prefeituras em 2020. Mas acho que tem um debate importante a ser feito de como que o PT, os partidos de esquerda, conseguem representar segmentos de trabalhadores e trabalhadoras, sobretudo da realidade urbana, que por algum motivo não se sentiram representados pelas candidaturas nessa eleição municipal.